Fala aí, players, tudo beleza? Eu sou o Fiaspo e seguinte, hoje eu quero mostrar pra vocês como seria se o God of War tivesse sido lançado pro PlayStation. E assim, o mais legal de tudo é que quem fez isso foram um grupo de brasileiros e ficou da hora demais. E pra quem não sabe, isso se chama The Make, que é quando alguns desenvolvedores pegam um jogo que é novo, que saiu pra consoles atuais e transforma ele, pega o jogo e refaz como se tivesse sido lançado pra um videogame antigo. Inclusive aqui no canal eu já fiz um vídeo mostrando vários outros demakes que ficaram bem legais também, então se vocês quiserem dar uma olhada, é só clicar nesse cardzinho aqui depois. Mas agora vamos dar uma olhada como que ficou esse God of War aí, e também não esquece de arregaçar o botão de likes aqui embaixo, porque isso me ajuda demais e me apoia a trazer mais vídeos insanos aqui pra vocês. E se você ainda não é um inscrito do canal, se inscreve, é totalmente gratuito, e também ativa o sininho das notificações pra você receber todos os vídeos novos no seu celular. Beleza? E agora vamos ver como é que ficou esse God of War aí. Aí galera, se liga aqui no Pixel of War e olha que da hora, velho. O menu já lembra bastante o primeiro God of War e vamos começar a jogar essa bodega aqui. Lembrando que eu tô jogando no PC, então é mouse e teclado, entendeu? Mas os gráficos, olha isso, olha que doideira. A gente já tá no navio, que é o mesmo navio do God 1. E olha que da hora os inimigos, mano. A gente bate com o mouse. Vai, deixa eu acertar eles aqui. Os gráficos todo pixelado e tal, mó bonitão, mano. Eu adoro o jogo feito assim, cara. Acho legal demais. Inclusive, recentemente, eu zerei o God 1 em live. Se você não assistiu, é porque você não tá seguindo a gente lá no Facebook. Tá rolando lives todos os dias, de segunda a sexta, jogando vários games nostálgicos. A gente zerou o God 1, 2 e 3. E agora eu tô aqui jogando Pixel of War. Ó, abriu o alçapão lá que aparece mais gente. Meu Deus. Vaza daqui, vaza, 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 senão os inimigos vão vir. Ai, meu Deus. Corre, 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 vai, mata todo mundo, vai. Dá pancada. Boa, eles não morrem de primeira. Mas olha que legal, velho, tipo, as correntes ajudam a gente a acertar os inimigos de longe. Isso facilita demais a gente não levar dano, mas eu tô morrendo, olha a minha vida ali, velho. Tem até as orbes vermelhas aqui também, que legal, mano. Os caras tiveram todo cuidado pra fazer o negócio mais parecido possível. E assim, eu queria muito achar um jogo desse pro PlayStation, ia ser da hora demais, né? Mas quando você compra lá God of War GTA V pra PlayStation, você é enganado, ludibriado. Tá, a gente tem que abrir isso aqui de alguma... Ó, botão direito do mouse, tá, eu tô clicando aqui. Aí, foi, abriu. Beleza, vamos descer. Será que eles fizeram até a parte da Hydra, né? Que é aquela cobra gigante que vive no mar lá? Ó, aqui tem vida, vamos encher a nossa vida aqui. Vamos encher, abre o baúzinho. Aí, abriu. Boa, pega essa vida pra nós. A vida segue a gente também, que legal. E assim, se você quiser jogar esse jogo, dar uma testada nele também, eu vou deixar o link fixado nos comentários desse vídeo aqui, beleza, galera? Aí vocês podem testar também. E é trabalho feito por brasileiros, isso que é o mais legal. Ué, e aqui, a gente passa como? Ah, aqui é aquela parte que a gente tem que bater, não é isso? Vai, vamos tentar quebrar aqui. Ih, não tá quebrando não. Ah, quebrou, boa, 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 vamos continuar. Massa, massa, que da hora, mano. Que legal. Que bonito. Ó, o save. Olha só. Que louco, velho. Que louqueira. A gente passou por cima dele aqui. Deve salvar, né? Deve ser tipo um checkpoint. As camas aqui. Aqui meio que seria as prisões, né? Tá muito igualzinho, mano. Eles tiveram todo o cuidado pra refazer o navio, o barco. Eita, chegou no primeiro chefe. A primeira cabeça da Hydra. Caraca, velho. Os caras fizeram até isso. Olha isso, maluco. Olha o bicho vindo aqui, moleque. Meu Deus, vamos tentar dar uma cabeça. Cabeçada não, né? Vamos... Ai, ela me acertou. Como é que a gente vai matar ela? Ah, o sangue dela tá sendo tirado aqui embaixo, ó. Dá pra ver, ó. É, só que aí você precisa acertar, né, burro. Aí, calculou. Aqui é o poder da matemática. Pera aí, vamos chegar um pouquinho mais. Mano, ai, ela me acertou. Aí, acho que acertei ela. Acho que tô acertando, tá, galera? Tá acertando, ó. O sangue dela embaixo tá... Ai, meu Deus, agora sim a gente sai de perto. Aí, boa, desvia. Boa. Vamos matar essa vagabunda aqui. Sai, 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 sai. Oh, ela parou aqui. Ela parou. Ela parou pra levar uns ata... Eita, preu lá. Cuidado. Tomou. Tomou. Tomou também, de novo. A gente tá jogando bem, galera. Só que a minha vida ali tá por um triz, velho. Levei. Ui, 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 sai de perto. Aí, beleza, a cabeça dela ficou aqui, ó. Ela bateu a cabeça na embarcação. Vai morrer, morreu, matei. Nossa, que lindo, ó, botão direito, vai. Ah, as finalizações, mano, que da hora. Que louqueira, velho. E agora, a gente passa aqui na pontezinha. Massa demais, mano, que foda.
Vambora. Ó, a gente tem que ir pra cá, mas tem esses baús aqui pra gente pegar ainda. Eu quero recuperar minha vida, véi. Abre esse baúzito. É meio de abrir esse baú. A gente clica e ele não abre de primeira. Vamos pegar as orbes aqui também. Vai que a gente evolui aqui depois o nosso... A nossa lâmina do caos, né, não? Pra fazer outros combos. Será que eles fizeram isso? Não sei, a gente vai ter que descobrir. Mas e agora? A gente passou a primeira fase, então. Ó, checkpointzinho. Chegamos na segunda fase. Aqui, nossa, aqueles inimigos de arco ali é terrível. Há outro detalhe importante. A música também, eles mudaram. É o tema do God of War, só que feito em 8-bit. Ai, ai, o vagabundo me acertou. Nossa, como é que eu vou desviar dessas flechas? Meu amigo, tô perdido, mano. Aqui é aquele lugar que aparece as arpias, não é? Só que eu acho que eles não colocaram a arpia aqui não, porque ninguém merece, velho, aquelas arpias vagabunda lá. Opa, desvia. Desvia. Aí, matei. Vamos matar esse aqui também. Ah, é. Aqui é onde eu pensei mesmo, galera. Porque como é que a gente ia acertar a arpia aqui voando, né? Ia ser difícil. Mas boa. Vamos abrir esse baú aqui. Eu já tô... Nossa senhora, tem outra hidra ali, galera. Abre aqui. Abre aqui. Boa. Pega a vida tudo aí. Aqui já é as terceira... As três hidras já? Mano, que isso? Olha só, tem duas vidas aqui. Pera aí, mete porrada. Vai, mete porrada, mete porrada, mete porrada. Vai, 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 vai. Aproveita que bugou. Se bu... Não sei se bugou, mas deu a chance da gente tirar. Ó, tem que tomar... Nossa senhora. Vamos acertar. É, aqui já é as três hidras já, galera. É as duas que fica aqui embaixo. Vamos acertar tudo aqui, mano. Mete pancada nela. Boa. Da hora. Ai, ai, ai. Vaza, vaza, vaza. Nossa, velho, quase. Olha a minha vida, mano. Como assim? Como é que ela tá me acertando? A gente tá quase matando. Vaza. Isso, boa, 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 boa. Vai morrer, vai morrer. A primeira hidra aqui vai morrer. Mais um petelinco, ela morre. Vai, vai. Isso, morreu, morreu, morreu. Finalização. Aqui é diferente, né? Antes a gente pulava na caixa e... Psh, mas ia ser difícil fazer isso aqui no Polystation, no Nintendinho, né? Ai, ai. Vamos lá. Boa. Acertei ela aqui. Tem que ser na maciota aqui, no jeitinho, hein? Bora. Isso. Cuidado, desvia dos ataques dela pra não morrer. Chega pra trás aqui. Boa, boa, boa. Vai acertando, tô acertando tudo. Só porque eu falei, eu errei. Acertei. Desvia. Aí. Aí, a cabecinha ficou. Ficou, vai levar dano, mano. Ó, ele dá um combo diferente no terceiro ataque. Ele usa as duas lâminas do caos. Cara, quanto detalhe impressionante pra um jogo de Nintendinho, né? Um jogo em 8-bit. Mais um ataque, mais um. Aí, morreu. Morreu, morreu. Vamos chegar aqui, ó. Finalizar também. Vai, vai. Boa, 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 boa. Nossa, agora é a terceira hidra, velho. Vamos subir aqui. Que era aquelas redes, né? Ah, e aqui... Ah, então não tem a terceira aí. Ainda bem. Mas, ó, obrigado por jogar, cara. Que massa, velho. Que sensacional. Muito legal. Zeramos o jogo, velho. Zeramos o jogo. Da hora, da hora. Pô, que projeto bacana que os brasileiros fizeram. O que vocês acharam do jogo? Comenta aqui embaixo se você quiser jogar, como eu tinha falado. Eu vou deixar aí fixado no comentário do vídeo. Vai estar aí fixado pra vocês. E eu gostei bastante, achei legal. E tipo, não é fácil fazer uma parada, porque você tem que desenhar tudo, tem que programar o jogo. E nossa, os caras tiveram um trabalho muito da hora. Gostaria de ver novas fases, hein? Se você estiver assistindo, você que fez o jogo, faz mais fases pra nós trazer aqui pro canal. Nossa, mas é porque o God é muito grande pra fazer um jogo assim inteiro, né? Mas eu gostei demais, mano. Se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de apoiar deixando seu joinha aqui embaixo, porque isso me ajuda demais. Também se inscreve no canal, vai lá no Facebook, segue a nossa página, porque tá tendo lives todos os dias, sempre às 5 horas da tarde. Então segue lá pra você não perder. E é isso, eu vou ficando por aqui. Se inscreve no canal e também dá uma olhada nesses outros dois vídeos. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço, valeu e fui! Você gosta de videogames? Então se liga aqui da hora. Aqui na página a gente faz lives todos os dias de vários jogos nostálgicos, como por exemplo God of War. Sai, tira a mão dela, seu vagabundo! E até também o memorável Castlevania Symphony of the Night. Ai, meu Deus! Não! Caiu a espada e o bicho me jogou pra trás.
Também rola jogatina de games recentes, como o Spider-Man, que jogamos até pegar todos os troféus. Maluco! Olha a Times Square, galera! Então, se você gosta de matar a saudade dos jogos que fizeram parte da sua infância, não perde tempo, curta e siga a página, ative as notificações para você poder acompanhar as lives e também interagir comigo no chat. Vambora aí, curte a página que eu tenho certeza que você não vai se arrepender.